Gente, essa aqui, ó, é a minha fogueira. No carrinho de mão. Olha que legal, ó. Para você fazer essa fogueira, basta você ter um carrinho de mão de ferro. Você coloca a areia no fundo do carrinho. Daí você coloca a madeira, né? E você depois coloca o fogo, olha que legal. Daí você pode fazer uma roda de viola e chamar seus amigos, olha que legal. Bem prático para fazer na sua casa. Tá bom? Valeu!